Cuscuz recheado de frigideira, te digo mais. Pronto, em apenas 15 minutinhos. Eu tenho aqui, ó, uma xícara de milharina com meia xícara de água. E agora é só mexer aqui, tá? Seguinte, já vim misturando aqui, ó. Eu posso colocar uma pitadinha de sal, aproximadamente, vai, meia colher de chá de sal. Essa milharina aqui, eu preciso descansar ela aqui e deixar hidratando ela por pelo menos 10 minutinhos. Eu vou adicionar aqui 3 ovos, tá? Por que 3 ovos? Porque esse aqui tá muito pequenininho. Se for muito grande o seu, tem problema não, pode ser apenas 2 ovos, tá? Esse ovo vai nos ajudar a dar uma liga muito especial para essa mistura que eu tenho aqui. Ó, hidratei bem. Com o ovo, ele fica bem mais cremoso, tá? Frigideira, ó, já deixei ela um pouco aquecida aqui, tá? Entro com manteiga. Venho aqui, ó, com metade da minha massa, tampando aqui o fundo da minha frigideira. Aqui, fogo baixo, vou começar a recheando aqui, ó, com presunto. O recheio é opcional, você escolhe o recheio que você quiser. Eu fiz presunto, queijo, que eu gosto bastante. Agora eu venho com a outra parte aqui, ó, por cima, tá? Vem arrumando aqui, ó, olha que fácil que é. Tampei, fogo baixo, nós vamos deixar cozinhar por 10 minutinhos tampado. É muito importante, tá? Por que tampado? Porque ele vai começar a cozinhar essa parte de cima aqui, ó, pimentinha. Você vê que essa parte, ó, ela tá mole, ó, tá? Então eu preciso deixar ela firme, sequinha, para eu poder virar. Então vão 10 minutinhos tampado. Abre aqui, pimentinha, fogo baixo, vai começar a secar. Vamos ver como que tá aqui, ó, pimentinha. Seguinte, eu acho que não vai dar tempo aqui, porque eu preciso de 10 minutos aqui. Utilizo um prato, depois de 10 minutos, ó, você vai colocar aqui, virar ele. Entendeu para entender? Eu fiz aqui uma manobra aqui, mas acho que eu não entendi não. Deu para entender, deu para entender. 10 minutinhos, virou. Do outro lado, você vai deixar 5 minutinhos só, tampado. Vai ficar cozido, vai ficar isso daqui, ó. Esse espetáculo de pedaço de cuscuz de frigideira. Menos de 15 minutos, tá? É disso que a gente gosta, é isso que a gente quer. Ai, meu Deus, que coisa gostosa. Você vem comigo? Vamos provar? Ai, Brasil, como eu te amo. Terra do milho, melhor ingrediente, muito barato, tá? Ai, que delícia. Gente, façam aí, tá? O café da manhã de vocês. Olha isso.